Ah, então, tudo bem? Posso? Oh, só que ali é. Então, tiveram aqui algum problema, não? Montagens, coisas e tudo. Então, vamos a isto? Está ali? Tá? Posso? Olá, o meu nome é Mentário Lopes da Silva. E sou realizador documental. Não, pá, sabes que o meu processo criativo, puto, a malta acha que isto é tudo bem. Ai tal, chegas ali, metes um tripé e uma câmara e metes o pessoal a falar. Isto não é assim, né? Tens que estar lá, tens que pôr o tripé, tens que pôr a câmara, tens que pôr o pessoal a falar. Não é? Existe todo um processo criativo e depois tens. Pá, as pessoas não percebem, não percebem o esforço que vai por trás de tudo e que está por trás de tudo isto. Não, e ajuda, claro, o facto de teres uma boa equipa à tua volta, não é? Nós temos uma equipa excepcional, que estamos todos os dias em sede a trabalhar para o mesmo. Eles já sabem que comigo não fazem farinha. Eu quero os melhores dos melhores. E então acaba tudo por correr muito bem, não é? Tudo por correr muito smooth, como se diz lá no. Coisa. Não, mas é muito fixe trabalhar com este pessoal. Estamos a um nível realmente fenomenal, fenomenal. E pronto, e tem que se dar valor, não é? A minha mãe sempre me disse que temos que dar valor ao que é nacional e eu sou nacional, portanto. Lá está. Quem? Esse gajo! Faz agora, hein? Este gajo para mim era inferno, um pau no cu e a tal aí uma árvore para ver se ele gostava, hein? Porque este que anda aí é uma camada de. Percebeis? E era metê-los a todos, não. Então, quer dizer, anda aqui um gajo, anda aqui um gajo a trabalhar, ai tal, se o senhor acaba com um balão, um para outro, sempre ali, e por bem menos essas. Mas está tudo maluco! Tenho-me chateado! Banana! Portanto, repare, eu é que tenho tudo organizadinho, não é? Aqui, eu é que sou responsável. Por organizar tudo por ordem alfabética e por data. Todos os nossos projetos estão guardados no meu arquivo e é extremamente importante esta organização, porque senão não sabíamos a quantas andávamos, não era? O que é que seria de nós, já viu? Mas não, esse é o meu trabalho. Às vezes os outros brincam um pouco comigo. Brinca, não é gozar, não chega a ser gozar, é brincar. Brincam um pouco comigo. E chamam-me os nomes, mas é mesmo isso que as equipas fazem, não é? Os amigos fazem isso, brincamos todos uns com os outros e é divertido. Eu também brinco com eles. Às vezes. Prontos, eu gosto muito de todos eles. A única pessoa assim que não me incomoda, vá, me causa um pouco de receio. Mas é mais pela sua saúde. É o jovem do som, não é? Mas é um rapaz impecável. Repare-se, é um rapaz impecável. Muito boa pessoa. Boa tarde. Um pouquinho? Estou aberto, mais ou menos, estou mais ou menos. Diga, eu quando comecei a trabalhar para o Mentário, isto era tudo um bocado rápido para mim, mas eu tive que me habituar. Isto depois de um gajo apanhar o jeito está-se bem, estás a ver? Mas, não, eu acho que temos um chefe porreiro.
Temos uma equipa boa. Tipo só o que ir ali. Puxar uma coisa. E, não, como estava a dizer. E a equipa é boa. Pronto, só não gosto daquele daquele assistente. Mas de resto é tudo mais ou menos. É tudo mais ou menos. Não há assim grandes problemas. O cozinheiro também lá faz uns pitéis muito bons para quando um gajo está calorica. Pronto, são umas tardes bem passadas e não sei o quê. Yeah, meu, comem um bocado, estás a ver? Tipo, são uma beca de comilão, mas também o que é que eles haviam de fazer, não é? Comida, tipo, o serviço é bom, estás a ver? Gosto de todos, pá, gosto de todos. O mentor é porreiro, dá-me sempre a dica para começar a fazer o jantar, a preparar a comida para o dia de filmagens. Pá, pois tens o gajo do som, é um bacana, é o gajo mais bacana que aí está. Tipo, eu e ele estamos sempre a outras cenas, meu, é muito fixe. Não, a malta é porreiro, eu gosto de trabalhar aqui, estás a ver? Até lá que estamos aqui. Ó, já está pronto. Olha o gajo. Espetáculo! Sim, eu sei a minha equipa, não era tudo o que sou hoje, definitivamente. Um beijinho para eles.